Galera, hoje estamos aqui para gravar mais um vídeo no canal Nilza Bruno. Mentira, Júlia Bruno. E galera, hoje a gente vai ver eu jogando Free Fire, galera. Sim, Free Fire. Eu não sei se eu vou conseguir jogar muito bem, galera, porque eu sou muito ruim no Free Fire, mas vamos tentar. Então vamos entrar aqui. Então vamos ver se eu sou boa ou não. Galera, eu vou fazer o primeiro vídeo de Free Fire no modo clássico bermuda, tá, galera? Só hoje, só hoje. Ah, pode ser que no próximo vídeo eu jogue Rain ou algum outro jogo que. Ou eu também posso jogar Free Fire, só que no modo. Na partida ranqueada, né, galera? Eu já tô com a skin do Kla, galera, porque não é a primeira vez que eu jogo, então não desconfiem disso, por favor. Ai, meu Deus, olha o que que vai dar bem na hora que eu começo o vídeo. Sai do coisa, meu Deus, gente. Que isso, coisa mais chata. Tá bugando o negócio, agora foi. Esse negocinho aqui do bombizinho ali no outro lado. E olha a minha skin, galera. Olha, eu não sou bonita? E hoje, galera, eu vou cair na Fake Tory pra fazer amizade. Mentira. Pode ser que em outro vídeo eu faça isso. Ah, vamos comprar aqui um personagem. Vamos comprar. Não, acho que eu vou. Não, vou comprar algum personagem. Não, não vou comprar. No próximo vídeo eu vou comprar o. Esqueci o nome dele. Tá, bora lá. Bora jogar, galera, sem dó nem piedade. Então vamos lá. Espero que tenha alguém vestido de clã também, né, galera? Nossa, eu sou muito ruim em pulo, galera. Pulo de pneu. Run my love mask off. Run my heart, my love mask. Turn me, turn me, turn my love mask. Tô inventando uma música, galera. Nada a ver, sabe? Então, galera, pode ser que eu pare de falar alguma hora, mas eu ainda vou estar aqui, tá, galera? Eu vou cair. Aonde tá meu mapa do tesouro? Já pula, já pula, já pula, já pula, já pula. Ah, galera, mesmo sendo que eu não vou cair na Fake Tory, eu vou tentar fazer amizade, galera. Se eles não quiserem, eu vou logo matar, né? Porque aqui é matadora profissional de Free Fire. Sou muito ruim no Free Fire, claro. Pelo menos eu acho que eu sou ruim no Free Fire. Mas tem outras coisas também, não é? Eu caí em cima do telhado, que ótimo. Galera, e se vocês quiser, deixa no comentário se vocês querem. E pode ser que se vocês quiserem, eu até faça um vídeo de comprando uma skin e comprando as habilidades de outros personagens pra skin. Se vocês quiserem, não tô falando que vai ter. Só se vocês quiserem. Galera, eu desativei algumas skins de arma porque eu não
Tô muito a fim de jogar com skin de arma para os outros falarem que minhas skins são péssimas, né? Porque tem umas skins que eu tenho, né? Que, né? Nem vou dizer nada. Deixa eu ver onde vai fechar a safe. Ah, de boa já, de boa, sim. Vai fechar bem aqui onde eu tô, né? Galera, e eu não escolho muito bem as armas certas, tá? Então não falem que eu sou ruim, né? Caraca! A menina tava atrás de mim e eu não vi ela. Caraca! Pra onde a menina? Oh, tava perto do meu mapa do tesouro, mina. Pelo amor de Deus. Vou voltar lá, né, galera? É o que tem pra fazer hoje. Vamos, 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 vamos. Não gosto dessas armas, né, galera? Que elas são ruins. Não tem esse negocinho que tem aqui no meio branco. Aquela arma ali que tava no meu baú não tinha. Galera, bora sair daqui porque eu não tô gostando daqui. Sai, painel. Eu gosto assim, ó, de ruxar, de ruxar. Cadê o cara? Não, vacilou, vacilou, vacilou. Cara, vacilou é muito, mano. Pelo amor de Deus, cara. Vacilou, hein? Vamos pro drone, galera. Não, vamos pro drone. Eu não tô gostando de ficar aqui sem ninguém pra me matar. Pra me matar, pra me matar. Tô zoando. É assim que eu gosto. Que não tem ninguém pra me poder pegar as coisas e quando eu não estiver. Quando eu estiver pronta, vai ter muita gente, galera. Tô pronto. Pode vir, galera. Galera, pra quem não sabe, quando a gente tira a arma da mão. Quando a gente tira a arma da mão, a gente corre mais rápido, tá? Eu preciso de algum veículo, gente. Ah, ali na Victoria sempre tem algum veículo. No mesmo lugar, quer ver? Eu vou te mostrar. Vou mostrar pra vocês onde tem um veículo. Só que eu sempre erro o lado. É ali, ó. Sabe aquela motinha que tá ali? Sempre tem algum veículo ali. Tipo hoje. Hoje tem a moto. Amanhã pode ter o carro de golfe. Então vamos pra safe. Que é onde. Tá. Já tô na safe, tô nem aí. Tem gente ali, ó, galera. Vamos rushar. Que nem eu falo. Tem que fazer.
Puxa. Cara, eu sou muito ruim de atropelar as pessoas. Nem vou pegar as coisas dela porque eu sei que eu tô boa. Daí, aquilo é um duo ou tão batalhando? Não sei, galera, não sei. Só sei que tem gente aqui. Cadê o cara que tava matando? Oh, o cara matou geral, hein, mano? Sei lá se eu vou conseguir matar ele. Ah, de boa, gente. De boa, de boa. Tipo, olha isso. Eu gosto da VSS, galera. Eu gosto, eu me dou bem com ela, sabe? Não é aquela coisa que nunca consegue matar as pessoas. Aquela arma. É pelo contrário, sabe? E agora que esse cara morre. Morreu! Nossa, galera, eu tô boa, já matei quatro. Mentira. Isso é muito ruim pra quem já matou 14, não, pra quem já matou 16 pessoas numa partida, né, galera? Tem mais 11 pessoas vivas. Pra quem não sabe, ali tá aparecendo vivos 12. Mas, galera, você também conta ali, tá? Então, por isso mesmo que... Cadê o cara? Cadê o cara? Ai, morri. Ai, meu, galera. Pedi todo mundo em amizade também. É, galera. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E coloca aí embaixo o que que vocês querem no próximo vídeo. Fui.